você para tudo. Quando você ouvir a voz de Deus dizendo para você, eu quero almas. E essa voz continua freneticamente, intensamente, eu quero almas. Eu quero almas, eu quero almas. Não resta outra coisa a não ser se posicionar diante de Deus. E dizer, eis-me aqui, envia-me a mim. Porque a partir daí, nasce dentro de você um amor profundo por cada alma imortal. Porque nesse momento é revelado o coração de Deus para você. E quando Deus me mostrou o seu coração, sabe o que eu vi lá? Eu quero almas. Eu quero almas. Eu quero almas. Então eu disse para Deus, eu vou ganhar almas, ou eu vou morrer tentando. Quando Deus me mostrou o seu coração, sabe?
sabe o que eu vi lá? Eu quero almas. Eu quero almas.